ano lá. Meu nome é Diego, tenho 10 anos. Moro em Santa Teresa, Coroado, fui na escola e passei essa rua uns 8 meses. Meu nome é Tamara, tenho 11 anos, estudo na escola Albert Schweitzer e passei essa rua há 1 ano e moro na Ladeira do Guaradá. Meu nome é Jéssica, tenho 14 anos e sou chamada como baiana. Nasci em Salvador, vim pra cá com os meus 13 anos. Moro na comunidade do Terra Corá. Participo daqui dessa rua, vai fazer 1 ano. A gente mora na capital do Rio. A gente mora perto da Sétima Maravilha do Mundo, que é o Cristo Redentor. O que eu gosto? Foi aqui que eu conheci meus primeiros amigos. E o que eu não gosto é que às vezes quando tem muitos pretos, assim, muitos escuros, e às vezes dá medo quando você passa. Porque fica bandido ali, às vezes eles são bem agressivos. Ou melhor dizer, usuários de droga. Quando eu crescer, eu quero ser um médico e um cirurgião da carne. Essa rua que eu mais gosto de fazer é malabares, de abuso. Eu moro no estado do Rio de Janeiro. Quando crescer, gostaria de ser médico. Quando eu crescer, eu quero ser arquiteto. E o que eu mais gosto de fazer no centro da rua é a fotografia. Quando eu crescer, eu gostaria de ser modelo de biquíni. Quando eu crescer, eu quero ser pediatra. E eu gosto mais de ser rua é acrobacia só. A casa é muito bonita, além de ser muito grande, é bonita. Muito grande. E dá pra gente brincar bastante. E eu gosto muito de vir aqui. Eu participo de segunda, sexta, faço a modalidade de tecido, de solo, malabares, monociclo. Tecido, monociclo e perna de pau são as 3 coisas que eu mais gosto. Mas entre essas 3 coisas que eu mais gosto mesmo é perna de pau. No circo, eles ensinam a gente a respeitar o próximo. Aí você aprende sobre a história dos africanos, a história dos negros, um pouquinho da minha cultura, né? Eu aprendo que tem que dividir as coisas com os outros. E também tenho que ajudar o outro. Os direitos da criança, do adolescente. A gente tem direito à saúde, à educação, a brincar, a não ter trabalho escravo. São direitos de todas as crianças, pode brincar. Tem um monte de criança que não tem direito à educação só porque às vezes mora na rua. Ou às vezes não quer saber da escola, mas as pessoas buscam, levam e são rejeitadas. É difícil a gente viver aqui no Rio de Janeiro. As pessoas conhecem aqui como Copacabana, mas não é assim não. Agora eu faço um turista ir lá no Guarapé, eles vão ver que hoje direto do mundo é aqui no Rio de Janeiro. Mas também lá em Salvador só passava Copacabana, Ipanema, me encheu tanto de esperança. Tanto de esperança, gente, que agora dá vontade de voltar pra minha terrinha. Eu sou a Renata e vamos mostrar o que eu, o Dudu e o Ricardo sabemos fazer.
tem um lugar assim como se essa rua pra brincar? Eu queria saber como vocês cresceram aí, como é a cultura de vocês e um pouquinho do dia de vocês. Eu queria saber como é com vocês. Como é que vocês fazem pra poder falar um com o outro, se tem pessoas que vai pra lá e não entende a língua dos outros. Vocês brincam como a gente brinca? Qual é o nome de vocês? Como é que vocês falam o nome dos outros? Como é a vida das crianças aí no seu país? Como é que vocês brincam? Como é que vocês se divertem? Vocês podem mandar um vídeo de resposta pra gente?